Olá, estamos com você mais um momento, mais um dia. Este é o programa Abrindo a Bíblia, um programa da Palavra de Deus. E nós sempre abrimos essa palavra tremenda que é a Bíblia, e Deus sempre fala aos nossos corações, porque Deus ama revelar, se comunicar, falar conosco. E uma das maneiras mais fortes e poderosas, vitais e extremamente reais, o real, é que Deus fala através das Escrituras, da Bíblia, daquilo que Ele escreveu, revelou para nós. E hoje nós vamos abrir a Palavra de Deus em várias passagens que nos fazem voltar a refletir, a pensar um pouco sobre a cruz. Vamos falar sobre a cruz de Jesus, falar sobre a importância e falar também sobre a necessidade de cada dia nós voltarmos a essa cruz. Já falamos já durante esses últimos tempos, últimos dias, sobre esse tema e voltamos de novo a falar sobre a necessidade da cruz. É tão importante. E eu convido você hoje a estar comigo nessa reflexão, a me acompanhar, para que você possa entender aquilo que Deus quer falar ao teu coração e ao meu também. Porque Deus fala, quando nós abrimos a palavra dele, ele revela os seus planos, o seu amor, sua graça, te dá força, te dá capacidade, sabedoria, tudo nós, que nós precisamos, nós encontramos quando nós abrimos a palavra. Então hoje nós estamos abrindo a Bíblia com você e louvamos a Deus pela tua vida, agradecemos a Deus pela tua audiência, você está aqui ligado nesse programa, pelo fato de você amar Deus, amar Jesus, buscá-lo. Isso é muito importante. Então, parabéns é para você. Você que tem buscado, você que tem desejado crescer mais em Cristo. Nós louvamos a Deus por cada semeador que abençoa esse ministério, porque esse ministério, ele é oferecimento de todos os semeadores que semeiam na Boas Novas, que abençoam, que dão com prazer e alegria a sua oferta voluntária, sua oferta de amor, e que abençoa este projeto de uma maneira fiel. E nós louvamos a Deus por você. E aí na tua tela você vai ver um contato para você abençoar o Ministério Abrindo a Bíblia. Você que ainda não é um semeador, você pode se tornar um, porque você é tão abençoado todos os dias. Tantas pessoas falam, Deus me abençoa pela palavra. Agora chegou a tua vez também de abençoar esse ministério. Está aí na tua tela esse contato. E nós louvamos a Deus também pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, igreja abençoadora, forte, atuante, visionária e missionária também. Louvamos a Deus pela Faculdade Boas Novas, que é um braço forte na área da educação da igreja, é um braço que atua nesta área da educação, que é também a Faculdade Boas Novas e a IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas. Na tua tela você vai ver ambos os sites, contatos, e para você conhecer um pouco mais sobre essas duas instituições. Nós louvamos a Deus também por você que está ligado agora conosco e que deseja oração. Nós vamos orar com você. Você já pode ligar nesse número que está na tua tela. Não precisa esperar até o último momento, mas já começa a ligar agora e coloca ali para os nossos atendentes o teu pedido e ele será trazido para cá e nós vamos juntos levantar um clamor pela tua vida, porque nós cremos que Deus ouve. Nós cremos no poder da intercessão. Nós cremos num Deus que se a gente clamar por Ele, e não só por as nossas dores, nossos problemas, nossas impossibilidades, a gente clama pelos outros, por pessoas que nós amamos, pela salvação deles, clamamos por uma porta de emprego, por uma situação que venha a ser aberta na vida de uma outra pessoa. Então, quando você está fazendo isso, Deus está ouvindo. Porque a palavra de Deus fala que Ele trabalha para aquele que nele espera. E intercessão é uma maneira de você estar esperando em Deus, orando, esperando pelo teu milagre.
E é tremendo o que Deus faz. Ele age. Sabe o que acontece quando você ora, intercede? Os céus se abrem. E Deus quer céus abertos sobre a tua vida. Então está aí o número, você pode ligar para nós, fazer esse momento conosco de oração. Não é só eu orando aqui, não. Você vai orar comigo também. Levantar um clamor a Deus. Porque Deus quer ouvir a tua boca falando aquilo que você precisa. Ele já sabe o que você precisa, mas Ele quer ouvir a tua oração neste dia. Não é amanhã, não. É hoje. Amém? Nós vamos agora para um breve intervalo e vamos voltar com uma reflexão sobre o maior de tudo, aquilo que nos traz bênção, vitória, salvação, aquilo que é o foco principal do cristianismo, que é a cruz de Jesus. Nós vamos rapidamente para o intervalo e voltamos daqui a pouco mais com você. Bem, estamos de volta com você nesse momento. E se você tem assistido e tem acompanhado esse ministério, o Ministério da Palavra, que é o Abrindo a Bíblia, você sabe que nós sempre falamos sobre a cruz de Jesus. Ela é tudo para nós, porque sem a cruz não haveria salvação. Sem a cruz de Jesus não haveria vida para nós hoje. Sem a cruz de Jesus, não haveria perdão para os nossos pecados. E, consequentemente, nós também não poderíamos perdoar, porque nós fomos perdoados. Sem a cruz, não haveria esperança. Sem a cruz de Jesus, não haveria paz. Sem a cruz de Jesus, não haveria um futuro de glória, de alegria, de paz, felicidade no céu. Então nós vamos entender a importância, vamos dizer mais do que importância, a centralidade que a cruz tem, a cruz de Jesus na nossa vida. Eu vou hoje me basear em um artigo de uma revista evangélica, ela chama-se A Revista do Discipulador, não está em português, eu estou fazendo uma tradução aqui para que a gente possa entender um pouco algumas coisas sobre esse artigo que muito tocou meu coração, onde o autor que escreve fala sobre a cruz. E ele fala que o ponto principal, que é aquilo que é o centro do cristianismo, é a cruz. Ele fala que muitas religiões têm mestres, muitos têm até mesmo mártires, mas só o cristianismo tem a cruz. Parou para pensar nisso? Só o cristianismo tem no centro a cruz de Jesus. Nenhum outro tem um Deus que morreu, que deu a sua vida numa cruz para salvar. E, na realidade, o plano de salvação, ele é tão tremendo que somente o cristianismo tem este plano tão tremendo de salvação que envolve o sacrifício na cruz. O sacrifício daquele que é o centro do cristianismo, que é Cristo. Inclusive o nome cristianismo vem, né, a sua raiz está em Cristo. E o que então fez com que essa salvação fosse possível, essa transformação, tudo isso acontecesse? O sacrifício de Jesus na cruz. Se você olhasse nos dias de Jesus na Bíblia, você entenderia que os judeus jamais aceitariam que o Messias, aquele que viria com glória para reinar, fosse morto numa cruz. Não faria sentido para eles. Ora, se ele veio, ele vai vir estabelecer um reino eterno, e ele não poderia morrer. Era assim que os judeus viam o Messias. Os romanos daquela época achavam uma coisa fraca, fraqueza,
Deus morrer numa cruz nas mãos de homens que colocaram ele ali, que enfiaram pregos, que judiaram. Que Deus é esse? Então, os romanos viam por essa ótica. E hoje não é diferente. Muitas religiões, muitos rejeitam o Cristo, rejeitam Jesus, rejeitam a cruz. Por exemplo, Gandhi, um grande filósofo, um homem que andou nessa terra, ele achava Jesus mais um profeta, mas ele não cria em Jesus como Cristo, o Deus que Jesus é. E também outras religiões, vou citar aqui também, não somente os hindus, mas também o Islã também acha que é inapropriado um profeta sucumbir a uma morte de cruz. Isso não é coisa para Deus. Mas Deus, ele coloca esse plano que pode parecer um pouco absurdo, um pouco até meio maluco. O quê? Deus vir? Porque na cruz, naquela cruz estava pendurado a essência de Deus, que é Jesus. Jesus é Deus. E então o cristianismo é o único que tem como foco principal a cruz. E nela está a nossa redenção. Não poderíamos ser justificados se não fosse pela cruz. Naquela cruz Jesus nos justificou, nos fez justos. Éramos errados, pecadores, injustos. Naquela cruz houve a nossa redenção. Jesus também nos redimiu. O que é redimir? Redimir é como se fosse comprar-nos de novo. Ele nos fez, somos feitura dele, criatura, mas nos perdemos pelo pecado. Ele vai lá e nos compra de novo. É meu, eu fiz, mas ele se perdeu de mim. E através da cruz, nós somos redimidos. De novo, voltamos para Deus. Então, olha só os benefícios. O que a cruz representa? Justificação, remissão dos pecados, a restituição, que é, ele nos remiu, a nossa santificação, tudo começa através do poder da cruz de Jesus. E quando eu estava vendo esse artigo aqui, tocou muito meu coração alguns dizeres deste autor, que ele diz o seguinte, um outro autor que ele cita fala assim: você e eu não podemos plenamente compreender ou entender Jesus até que nós venhamos a compreender e a entender a sua cruz. Entender o motivo da cruz, entender a grandeza, a grandiosidade, o sofrimento daquela cruz. Você não pode, e nem eu, compreendermos Cristo, o amor dele, a pessoa dele, se nós não olharmos e entendermos primeiramente a cruz na qual ele morreu por nós. Tem um outro pensamento também, muito interessante, que diz assim, que se você quiser olhar o significado da palavra amor, não olhe no dicionário, mas olhe para a cruz. A cruz define o que é verdadeiro amor, amor de Deus. O autor aqui deste pequeno artigo, ele começa aqui dizendo por que que nós podemos ir, o que que nós vemos quando nós contemplamos a cruz de Jesus. Vamos dar uma olhadinha aqui hoje? Eu quero que você venha comigo. Eu vou estar aqui entrando em algumas passagens, mas eu quero começar aqui com algo muito interessante. O que que a cruz, aqui o autor, né, ele fala, o que que nós podemos entender, o que que a cruz mostra para nós, quando nós olhamos para a cruz de Jesus. Primeira coisa que nós podemos entender ao contemplarmos a cruz é vermos a grandeza do coração de Deus. A cruz revela o coração apaixonado de Deus. Porque Cristo é Deus, Jesus é Deus. Então, se você for ver nessa ótica, nessa verdade que é, a essência de quem estava ali despido, nu, sendo crucificado naquela cruz, era a pessoa de Cristo. E a pessoa de Cristo
Cristo é Deus. Então é Deus nu, sendo injuriado, injustiçado pelos teus pecados e pelos meus. Então a cruz, quando a gente fala a cruz, a gente fala do sacrifício de Jesus. Porque a cruz em si, a madeira, a estrutura, ela não salva. Mas ela é tudo para nós, porque alguém carregou ela, alguém foi nela, alguém foi crucificado nela, e esse alguém é Jesus. Então quando a gente fala da cruz, estamos falando do sacrifício de Jesus. Então por que que ela mostra o coração de Deus? Porque era o próprio Deus ali, se rendendo, se fazendo carne, se fazendo humano e mais, carregando o peso dos nossos pecados. A morte, muitos autores falam que não foi tanto a dor física que entristeceu, que atormentou, que judiou, que realmente feriu Jesus. Muito maior do que a dor física, foi a dor espiritual de ter carregado o nosso pecado sobre ele naquela cruz. Então a primeira coisa que nós entendemos hoje, quando nós fazemos essa peregrinação à cruz, e é algo que você pode fazer todos os dias e falar: Jesus, eu preciso ir hoje, entender o teu amor, eu vou para a tua cruz. E se você vai entender claramente que a cruz, ela revela o coração apaixonado de Deus por você e por mim. Paixão, amor, na realidade é amor. O coração de amor que Deus tem por nós. A segunda coisa que nós entendemos ao olhar a cruz de Jesus é muito importante. Ela revela não somente o coração amoroso de Deus, mas revela também um coração de santidade. Eis o motivo da cruz. Jesus veio para nos salvar e nos desembaraçar dos nossos delitos, dos nossos erros, das nossas transgressões, dos nossos pecados. Então ela veio, Jesus morreu por nós para nos tornar santos. Porque a Bíblia fala em Hebreus capítulo 12 que sem santidade ninguém verá a Deus. Então a cruz é o símbolo da nossa santificação. Sem a cruz não haveria a menor possibilidade para nós vermos Deus, porque precisamos ser santificados. Então o instrumento para a nossa santificação é a cruz de Jesus, a cruz que Ele tomou para si e que Ele morreu nesta cruz. E é uma cruz solitária, porque quando Ele chega naquela cruz e Ele é colocado nela, até o Pai, que Ele diz, eu e o Pai somos um, eu e o Pai estamos aqui em harmonia, em honra, em fidelidade. Mas naquele momento, naquela tarde, naquele dia fatídico, né? Aquele dia onde Jesus entrega a sua vida por nós, o Pai precisou virar as costas, abandonar, deixar Jesus. Tanto que Ele fala, Deus meu, por que tu me desamparaste? Por que tu viraste as costas? Por que tu esqueceste de mim? Jesus falou essas palavras, porque na cruz, aonde Ele levou os nossos pecados, Ele levou para nos santificar. E por um momento, Ele precisou, Ele foi literalmente deixado. Deus não poderia estar ali por causa do pecado. E pecado é algo que Deus, no meio do pecado, Deus não pode habitar. Por isso Deus odeia o teu pecado, odeia o meu, odeia qualquer tipo de pecado. Não nos odeia, Ele nos ama. Mas Ele não pode conviver com pecado. E pecado é real. Vai ver aí no mundo afora alguém que pega uma faca, mata o outro. Aquilo você acha que é correto? Você acha que é bom alguém assassinar, tirar a vida? É pecado.
Eu falo isso porque muitas pessoas contestam, ah, não existe esse negócio de pecado. Então aquelas pessoas que estão estrupadas, abandonadas, sabe, aquelas que foram tantas maldades, e não só contra as pessoas, mas tantas coisas ruins são consequências do pecado. A morte é consequência do pecado. Uma vez eu estava num enterro, num velório, e eu lembro que uma pessoa estava muito triste, ela falou assim, por que que Deus criou a morte? Por que que Deus fez essa pessoa que eu amo morrer? Como se fosse Deus o autor da morte. Deus não é o autor da morte. Morte é consequência de pecado. Quando o pecado entrou no mundo através da desobediência, aquela serpente que falou... E duas, uma pessoa desobedeceu, né? Duas na realidade. O pecado entrou. E a consequência do pecado. A Bíblia fala que o salário do pecado é a morte. Romanos 6, 23 diz isso. Mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna em Cristo Jesus. Então pecado existe, caso você está aí me questionando, e não é para mim que você questiona, porque é a Bíblia que você, em última instância, está questionando. Então Jesus, foi necessário morrer na cruz, para que nós tivéssemos esse privilégio, essa oportunidade de sermos santificados pelo sangue dele. Ele é o Cordeiro de Deus, que purifica-nos de todo o nosso pecado. É interessante que o cordeiro naquela época, ele morria num holocausto, assim, num local ali que ele era queimado, não é? E ele era cortado, primeiro esfaqueado, morto, derramado sangue, depois ele era queimado. O lugar de Jesus, do sacrifício, foi aquela cruz solitária que Jesus encarou por mim e por você. Sabe por quê? Primeiro, a cruz mostra o coração apaixonado de Deus. A cruz mostra também um coração de santidade, um Deus santo. Que se nós quisermos andar com Ele, conhecer Ele e viver com Ele, precisamos ser santificados. E a cruz foi o instrumento da nossa santificação. É o instrumento. Agora, vou dizer algo interessante sobre a santificação. Foi o início da nossa santidade... da nossa santificação está na cruz. Agora, todos os dias precisamos ir à cruz. Porque ir a Jesus, quando eu falo cruz, estou falando do sacrifício de Jesus. Temos que viver para Jesus e viver em Ele, porque Ele nos santifica. Santificação é um processo. Você não é santificado uma vez por todas e pronto, acabou. Não preciso mais. Porque Filipenses 1, versículo 6 fala, aquele que começou o bom trabalho, a boa obra, ele é fiel para completar. Então ele vai santificar todos os dias, à medida que você for para ele, viver para ele. Então a santificação é o processo. Começou na cruz, quando você aceita Jesus, já é o início da tua santificação. Não estamos falando aqui que a obra seja incompleta, não é isso. É porque é algo que é um processo contínuo de cura, de santidade. Por exemplo, ontem eu orei, pedi perdão, me santifiquei, hoje farei de novo e amanhã. Você está entendendo? Então é assim o trabalho que Deus faz através da cruz de Jesus para quem? Para você. Quem é o alvo da cruz? Por que uma cruz? A cruz foi para Jesus morrer, mas quem ele estava pensando? Quem eram as pessoas pelo qual ele morreu? Você e eu. Nós somos o motivo da cruz. Os nossos pecados, o perdão deles, a salvação da nossa alma. Então, quando a gente olha para a cruz, nós vemos o coração apaixonado de Deus. Quando olhamos para a cruz, vemos um Deus santo que requer de nós também a santidade, porque a cruz faz possível nós nos tornarmos santos. Foi ali que Jesus morreu para nos santificar, nos purificar e nos perdoar dos nossos pecados. Tem um versículo que eu amo, que está em 1 João 1,9, que diz assim, se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar e nos purificar de toda a nossa injustiça.
Se nós olharmos aqui uma outra, um outro foco que nós entendemos, o que, que é revelado na cruz? O coração de Deus. O coração de amor, o coração de santidade, um coração de grande, grande, grande amor por nós. Tanto amor que a cruz foi o plano que Deus fez para que Ele pudesse se reconciliar conosco. Sem a cruz não haveria reconciliação. Deus abomina pecado. E quando Ele olha para nós, estando em Cristo, o sangue de Cristo nos cobre. Então Ele vê o sangue. Por isso a gente não é consumido, né? A gente não é morto por um Deus justo, porque Ele vê o sangue de Cristo sobre as nossas vidas. Assim como foi aqueles dias lá no Egito, nos últimos momentos antes de sair para a terra prometida, para aquele deserto, né, até a conquista de Canaã, para sair, não é, do Egito. A última praga que Deus falou para Moisés: olha, vocês vão colocar na porta das vossas habitações a marca do sangue. Quando o anjo vier e ver aquele sangue, ele vai passar por cima. É isso que Páscoa significa: passagem, passar por cima. Ele vai passar, não vai pegar ninguém. Mas se não houver o sangue, que é a proteção, o anjo virá e matará todo primogênito. E naquela noite houve morte em todas as casas, porque toda casa tem um primogênito. Tanto das pessoas como dos animais morreram, porque não tinha a marca do sangue. Hoje você e eu somos marcados por algo glorioso e poderoso, porque há poder no sangue de Jesus. E esse sangue nos cobre. Então Deus não vem e não vai nos ferir, nos, né, não seremos consumidos pela ira de Deus, porque Ele vê o sangue do Cordeiro sobre as nossas vidas. Quando nós, eu vou com um pequeno intervalo agora, mas quando nós voltarmos, nós vamos falar sobre esse coração de amor. O autor aqui falou que é um amor quase que louco, um amor assim que é irracional. É um amor que a gente não entende. Por isso que ele fala que é um amor assim que extrapola os limites do nosso raciocínio, da nossa tão limitada mente, porque é um amor muito maior que o nosso. É o amor de Deus. A gente vai rapidinho agora para o intervalo e vamos voltar com você daqui a pouco mais neste tema, nesta palavra, nessas reflexões sobre a cruz de Jesus. Daqui a pouco mais eu volto com você. Bem, estamos de volta com você hoje falando sobre uma reflexão sobre a cruz de Jesus e como nela nós podemos entender aqui, é revelado o coração de Deus. A cruz revela quem Deus é, a essência dele está revelada naquela cruz, a essência da santidade de Deus, um coração que busca santidade. É revelado também um coração de amor. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu único filho. Aonde? Naquela cruz, para morrer. Para que todo que nele, que aquele crer, que crer nele, não pereça, mas tenha a vida eterna. Mas podemos dizer também que na cruz de Jesus está aqui um coração não somente de amor, de santidade, mas o coração de Deus, um coração, um sentimento, um poder. Algo verdadeiro chamado poder de Deus. Muitos olham para a cruz e acham um lugar de fraqueza. Ah, a cruz, sim, é um lugar de desprezo. É um lugar de morte. Mas ali foi conquistado a maior vitória de todos os tempos. O triunfo sobre o pecado,
o triunfo sobre o inferno, o triunfo sobre o maior inimigo de Deus, foi conquistado sobre a cruz. Então não despreze, olhe e ache que a cruz é só um símbolo. Sim, é o símbolo daquilo que tudo, de tudo que ela representa para nós. Mas ela é mais do que um símbolo, ela é real. Nela foi conquistada a tua vitória. E a vitória sobre o poder das trevas. Então a cruz, ali está o coração de Deus, um Deus poderoso que esmagou a cabeça da serpente. Como foi profetizado, declarado, falado de uma maneira profética em Gênesis, onde fala, mas ele vai pisar na cabeça daquele que morde o seu calcanhar. Pisará a cabeça da serpente. A cruz é essa, esse símbolo, é ali que foi travada a maior guerra. Olha o que diz Colossenses 2:14, na realidade, 13. E nós estávamos mortos pelas nossas transgressões, mas Deus nos deu vida juntamente com Ele, perdoando os nossos delitos, aonde? Tendo cancelado o escrito de dívida que estava sobre nós. Tudo que era nossa dívida, né, era que era nos prejudicial, Ele removeu inteiramente, encravando aquela dívida na cruz. Falou, está aqui, ó, você tem essa dívida? Dá aquela para mim. Eu vou jogar ela na cruz, eu vou cravar na cruz, vou fazer ela cancelada na cruz. Na cruz de Jesus, toda a dívida que você tinha foi cancelada. E mais, a cruz não somente cancela as nossas dívidas, mas ela expõe aquele que nos endividou, aquele que nos pegou, aquele que nos estava ali sobre as amarras dele, as amarras do pecado e da morte, o próprio inimigo, o próprio diabo, Satanás. A Bíblia fala, depois que ele cravou na cruz as nossas dívidas, despojando os principados e as potestades, publicamente expôs eles ao desprezo, triunfando deles na cruz. A cruz foi o triunfo de Deus sobre o inimigo dele. Publicamente eles foram expostos, colocados ali. Por isso hoje você deve entender que a cruz, ela significa muito para nós. E precisamos continuamente estarmos aos pés da cruz. Certa vez, Deus falou algo para mim muito forte sobre o meu coração. Eu pedia muito para Deus um milagre. Eu queria uma bênção. E aí Deus falou algo para mim. Ele diz, prepara então o teu coração para receber essa bênção. Prepara o teu coração para receber esse milagre. E eu falei, mas ele não está preparado? E Deus falou, não. Tem atitudes maldosas, tem pecado, tem atitude de vingança, tem atitude de acerto de conta, tem atitude de falta de perdão, tem atitude aí de ressentimento. Teu coração não está preparado para receber a bênção que eu tenho para derramar sobre ti. E aí Deus foi muito sincero, porque Deus é sincero conosco. E Ele falou, prepara ele. E sabe qual foi o lugar do meu preparo e continua sendo? A cruz. Eu precisei correr para a cruz, me ajoelhar no mundo espiritual, né? Olhar aqui, Jesus, eu estou aqui diante de ti, Jesus. Porque eu preciso perdão, eu preciso matar, fazer morrer esse eu. Porque a gente pensa que a cruz só matou Jesus, mas a cruz deve também matar o nosso eu. Ele foi crucificado na cruz. O meu eu deve também ser crucificado. A Bíblia fala que se eu morrer com Cristo, em Cristo, com Ele serei ressuscitado. Isso quer dizer, a minha morte do meu eu, da minha vontade, aquela vontade de não perdoar, aquela vontade de ser justificado, de eu fazer minha justiça própria, de me vingar, de ser, sabe, uma pessoa amarga, não vai me levar a nada. Vai me levar, sim, à morte. Mas a vida está em Jesus, porque a essência da cruz é perdão, é amor, é vida. Então, para que eu tenha isso, haverá uma morte também. E aqui fala para a gente que a cruz
de Jesus, ele veio para expor aquele inimigo que estava lá nos amarrando a essas atitudes. E por último aqui, eu deixei duas coisas interessantes que esse autor fala. Que a cruz é algo que nós devemos não somente falar, né, que Jesus, ela foi para mim, né, foi por mim, mas ela é para mim também, para eu carregá-la. Porque Jesus fala, você quer ser o meu discípulo? Você quer ser o meu amigo? Você quer andar comigo, fazer obras em meu nome? Então, pode vir, pega a tua cruz e siga-me. O que é pegar a nossa cruz? É morrer também diariamente. É pôr à morte atitudes que, pelas quais Jesus morreu na cruz. Não dele, ele era perfeito, mas nossas. Então nós temos que entender, eu devo aqui citar o que o autor fala, que essa morte é a morte do nosso eu, morrer para o nosso ego, para o orgulho, para a nossa prepotência, para a nossa, sabe, exaltação, para a nossa confiança própria. Morrer, porque Jesus foi morto por mim numa cruz. Então nós temos que entender que se a cruz é um instrumento de morte, não foi só instrumento de morte para Jesus. Mas se nós estamos em Jesus, a cruz é instrumento de morte para mim também. Para o meu eu. Muitas vezes tem muito problema em muitos lares, em famílias e em circunstâncias, porque falta o eu ser colocado na cruz de Cristo. O eu está muito vivo, muito impenitente, muito cheio de vontade própria, muito cheio de orgulho, muito cheio de um sentimento de facção, de briga, de rivalidade, de contenda. Daí traz toda aquela confusão na família, porque faltou o eu ir para a cruz e morrer naquela cruz. Então, se Jesus morreu naquela cruz e eu estou em Jesus, o meu eu tem que morrer nela também. A cruz é lugar de morte para mim também. Por isso que ele fala, pega a tua cruz e siga-me. Crucifique o teu eu. Abre mão do teu orgulho, perdoe, ame, obedeça, viva para mim, crucifique a tua própria vontade. Que a nossa própria vontade, se a gente for deixar ela aí e correr e dar, né, motivo para ela e dar bola para ela e achar que ela é tão mais importante, ela não vai nos conduzir ao bem. Porque nós temos uma índole, uma predisposição carnal que sempre vai nos levar para o mal. E ela precisa ser colocada, sabe aonde? Na cruz de Jesus, todos os dias. Por isso que a cruz de Jesus é todo dia na nossa vida. E aqui fala isso bem claro para mim e para você. Por isso, nós não podemos, aqui o autor desse artigo fala, nós não podemos nos aproximar da cruz e depois sair dela sem ser mudado por ela. Porque a cruz de Jesus nos transforma, ela nos muda. Então nós aproximamos ela, mas sempre para sermos moldados, transformados e mudados pelo poder do sangue de Jesus derramado naquela cruz. Por isso Deus foi muito honesto comigo aquele dia que eu orei, e ele falou para mim, você está pedindo um milagre, né? Você está pedindo uma transformação, uma coisa grande, mas prepara o teu coração para receber o que eu tenho. Porque o milagre é bom, eu tenho. Mas o teu coração, que é o recipiente do milagre, não está preparado. Está com rixa. Está com vontade de vingar. Está sem amor, de crítica. Como é que nosso coração pode receber de Deus tanta coisa boa, que Deus é tão perfeito, como ele diz nos evangelhos, que vinho novo se coloca em odres novos. Então, o vinho novo é o milagre, e o coração é aquele, né, aqueles odres, tem que estar novinho também, porque se colocar vinho novo em odre velho, rompe aqueles odres, aquele recipiente que vinha colocado e se perde tudo. Então, Deus está falando conosco hoje, a essência da cruz é que nós venhamos entender que o nosso eu, ele é crucificado, eu não posso ir para ela sem que eu seja transformado, porque ela é um instrumento de morte, mas um instrumento de nova vida, ou de vida nova em Cristo. É uma morte que nos leva, perdão, à vida.
Você está entendendo? Jesus não ficou naquela morte, naquela cruz. Por isso, com todo respeito, eu não gosto de cruzes que tem um Jesus pendurado nela. Ele não está mais naquela cruz. Ele já saiu e ressuscitou. Para mim, uma cruz, a cruz vazia, é só uma cruz, é a melhor cruz que tem. Se você quer colocar ela na tua igreja, em algum lugar, que ela seja uma cruz somente, porque Jesus não está mais naquela cruz, ele ressuscitou. Já está, sabe, ao lado do Pai, intercedendo por você e por mim. Nós na cruz somos declarados inocentes, éramos culpados. Mas Romanos capítulo 5, versículo 1 fala: justificados, pois, pela fé, temos paz com Deus. Por meio do quê? Da cruz do nosso Senhor Jesus Cristo. Por meio dele, na sua cruz. Por meio dele, nós obtivemos igualmente acesso pela fé. Fomos feitos, então, o quê? Nós somos feitos amigos de Deus, justificados em Deus. Então, esta maravilhosa cruz nos declara inocentes, inocentados dos nossos pecados. E por último, eu quero aqui só um artigo um pouco longo, eu não vou poder falar sobre ele todo, mas o autor termina aqui uma coisa que foi restaurada naquela cruz. De todas, eu diria que é tão importante quanto as outras, é a intimidade com Deus. É o nosso acesso a um relacionamento de intimidade, de amor, de convívio com o nosso Criador, com o nosso Pai, com o nosso Deus. A intimidade foi restaurada por causa daquela cruz que Jesus morreu nela, encarou ela, para que nós fôssemos feitos amigos de Deus. Olha o que diz aqui: e não apenas nisso, mas nós também nos gloriamos em Deus por nosso Senhor Jesus Cristo, por intermédio de quem nós recebemos agora a reconciliação. Fomos reconciliados, nos tornamos amigos de Deus através daquela cruz. Então, a cruz é o símbolo da nossa, da restauração dessa intimidade, de tudo que nós precisamos, nós podemos encontrar. Tem uma música que eu amo na harpa que fala: sim, eu amo a mensagem da cruz. É tão linda essa palavra, esse hino, sabe? Porque nela Jesus morreu, levarei eu também minha cruz. Né? Eu estou esquecendo a letra. E por uma coroa eu vou trocar. A cruz você carrega agora, mas vai chegar um momento que você vai trocar essa cruz por uma coroa de glória. Então carrega a tua cruz hoje. Pode ser dolorosa. Uma cruz onde você vai abrir mão dos teus direitos. Porque quando a gente perdoa, a gente abre mão dos nossos direitos. Eu tinha o direito de ficar chateada, amuada. Tinha direito de ficar, sabe, um sentimento assim, ultrajada. Mas eu abro mão daquele ultraje. Abro mão daquele sentimento. Eu carrego a minha cruz quando eu perdoo. Mas quando eu chegar naquele dia diante daquele que morreu por mim, ele me dará uma coroa de glória. Então hoje vamos carregar a nossa cruz. Vamos obedecer Jesus, porque Jesus encarou aquela cruz em obediência ao Pai. Filipenses 2 fala: foi obediente até a morte e morte de cruz. Isso nos diz também que nós precisamos ser obedientes. Obedientes àquele que encarou a cruz, para que nós também cheguemos lá. Cheguemos à glória e recebamos do nosso Deus um galardão, uma coroa. Uma coroa linda. Então vamos refletir hoje sobre esses pensamentos, sobre a cruz de Jesus. Se você gostaria de conhecer um pouco mais algumas coisas sobre, a Bíblia toda aponta para a cruz, mas eu diria que Colossenses é um livro muito interessante, Romanos também, Romanos 6, 7, 5, 3, todo ele é um livro muito profundo, e também Colossenses
Todo o Evangelho de Cristo, né, aponta a essa cruz. Eu quero terminar com uma passagem que está em Romanos 8, e se eu não me engano, é o versículo 38 e 39 de Romanos 8, que diz assim para nós: porque eu estou bem certo de que nem a morte nem a vida, nem anjos, nem principados, nem coisas do presente, nem do porvir, nem de poderes, nenhuma altura, nem profundidade, nem qualquer outra criatura poderá nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Esse amor foi revelado na cruz, uma cruz que Ele encarou por você e por mim. E hoje Ele nos pede, se nós quisermos segui-lo, vamos tomar também a nossa cruz, abrir mão das nossas vontades e segui-lo. Amém? Palavra de Deus hoje aos nossos corações. Nós vamos agora para um breve intervalo e vamos voltar orando com você e orando por você também daqui a pouco mais. Estamos de volta com você nesse momento. Nós vamos orar pela vida da Vanete. Vanete está internada neste momento no hospital e ela está neste momento assistindo o programa e crê que Jesus irá curá-la. Eu creio também, Vanete, porque Jesus é o mesmo ontem, hoje, e pelas pisaduras dele você já é sarada, diz a palavra dele. Ela fez uma nova aliança com o Senhor. Deus te abençoe, Vanete. A gente vai estar orando nesse momento por você, orando pela Aparecida também. Ela pede pela Maria Barbosa, pela libertação dela e também pela libertação do Haroldo Júnior. Vamos orar também pela família do Júlio, para que o Senhor venha dar união, paz. Orar também por essa pessoa, o nome dela é Valéria, está passando por problemas sérios financeiros. Ela tem um curso de camareira e seu esposo também, o Jefferson, montador de móveis, está desempregado. Vamos orar, família, que está junto comigo aqui de oração, a família abrindo a Bíblia, pela vida da Valéria, para Jesus abrir essas portas para ela. Vamos orar também pela Valdeise, pela saúde do do Felipe. Vamos orar também pela saúde do Márcio, pela saúde do Carlos e também para que o Carlos volte para casa. Ele saiu de casa. Orar pela Dalva, em favor do seu esposo, que está com depressão. Vamos orar por essa família. Orar também pela família da Eunice, o seu filho Wilton, que está no mundo das drogas. Ele precisa ser liberto. A gente vai orar com você, Eunice. Orar também com a Etelvina, que está com muitas dores. E também pede oração pelo Antônio Rebouças e também por Franciele Sampaio. Vamos orar também pela Graça Silva, aqui de Manaus, pela sua saúde, pela sua família e por uma cirurgia. Vamos orar pela Nilza, pela sua saúde e também pela questão de uma casa que ela precisa, na realidade a venda de uma casa. Vamos orar pela família da Thelma, orar também pelo pastor, ou por essa pessoa, né? O nome dele é João Paulo, precisa também que Deus venha tocar nas suas finanças. Leandro também, orar para que ele venha também ter êxito aqui nessa área onde ele foi treinado. Vamos orar pela Maria José, pela sua família, livramento, libertação. Admira muito as boas novas. Deus te abençoe. Ela é de Cosmos, Rio de Janeiro. Olha só, que o Senhor te abençoe, Maria José. Vamos orar por você. Orar também pela Sônia de Angra dos Reis, que pede pelos seus filhos, por libertação, salvação e especificamente também pela cura da Jaqueline. Vamos orar pela Luciana Vieira e a Ellen Vilma. Vamos orar por todos que estão aqui mencionados e vamos crer que Jesus está ouvindo a nossa oração. A Bíblia fala: clama-me. E Ele fala: eu vou te responder. Eu vou te anunciar coisas grandes e ocultas que você não sabe. Mas tudo começa quando a gente clama. Pai, nós clamamos a Ti agora, nesta hora, neste momento. Chegamos diante do trono da Tua graça
E chegamos, Pai, na Tua presença com fé, crendo que Tu és um Deus bom, um Deus que age a favor daqueles que esperam por Ti. Pai, em nome de Jesus, Pai, toca nesta hora na Vanete, que está neste momento orando comigo naquele hospital. Senhor, eu não sei aonde que o problema dela é, mas Tu sabes. Vem agora, Senhor, estender a Tua mão de cura sobre a Vanete, Senhor. Com cura, Senhor, e poder, toca nela. Ajuda ela, fortalece o coração dela, a fé dela. Essa aliança que ela fez contigo, Senhor, essa nova aliança. Ah, Senhor, venha honrar ela. Venha, Senhor, neste momento estar com a Maria Barbosa, curando também, libertando o Haroldo, Pai. Nós pedimos agora que Tu venhas tocar também na saúde do Márcio, na saúde do Felipe, Senhor, que Tu venhas trazer paz para a família do Júlio, que Tu venhas, Senhor, trazer uma porta de bênção na vida da Valéria e do seu marido, Senhor, abrindo portas de trabalho. Nós oramos também, Jesus, por essa que está internada, por essa, esse que está aqui, Senhor, com depressão, tristeza. Toca no coração da Tua filha Dalva, toca no coração de Eunice, Pai, fortalece ela, que está orando pelo seu filho, que está no mundo das drogas, liberta, dá ela sabedoria, dá ela força para guerrear e não parar de interceder. Nós oramos pela Etelvina, Pai, que está com essas dores, venha tocar nela, venha tocar lá na Luciana, na Ellen, Pai, de igual modo na Jaqueline, nas causas que a Sônia lhe apresenta. Abençoa Maria José, abençoa sua família, dá a ela salvação, libertação, livramento. Nós oramos pela Graciene, Senhor, pelo João Paulo, Pai, pela vida financeira, pelo Leandro, por todos aqui mencionados. A Maria Vilela, Senhor, abençoa, Senhor, a família da Thelma, abençoa a Graça Silva, pela cirurgia que ela vai fazer. Senhor, esteja com ela. Nós te pedimos e nós clamamos por Ti, nós te louvamos pela Tua cruz, em nome de Jesus, Pai, porque por ela nós podemos chegar a Ti, em nome de Jesus. Obrigada, Pai. Amém, amém, amém. Fique na paz e até nosso próximo programa, se Deus quiser.